Se a rota passar, já é certo o enquadro. Salve, salve, rapaziada, massa. Dia de rolê. Mais um vídeozão pra vocês. Primeiramente, você que tá chegando aqui agora no canal, seja muito bem-vindo. Se gostar do vídeozão, já se inscreve. Fortalece aí, que a gente fortalece de carro, rapaziada. Aquele motovlogzão raiz, aqui em São Paulo. Naquele naipão sem retrovisor, daquele jeitão. Naquele naipeiras. E o rolê hoje tá doido, viu? Duas Tiger e uma Hornet. Detalhe, aqui em São Paulo essas motos são as mais cobiçadas, tá ligado? Então, pelo fato delas serem as mais cobiçadas, logo elas são as mais que tem mais interesse pelos bandidos, né, velho? Então tem que andar sempre na tocada monstra aqui, que é pra não ser roubado, tá ligado? Então, acompanha aí o vídeozão de hoje. A de Lucas tá sem placa ainda, mano. Uma braba demais, velho. Mano, eu tô tão feliz, velho. Tô tão feliz porque o Lucas conquistou essa moto zero, velho. Na moral, o moleque tá voando, mano. E isso é satisfatório, tá ligado? Como eu disse sempre, como eu sempre falo nos vídeos, a vida é feita uma fila de banco, mano. Fica tranquilo que daqui a pouco chega a sua hora, velho. Quando algum amigo seu conquistar alguma coisa, velho, você tem que ficar feliz, tá ligado? Porque é como se você estivesse no banco e como se estivesse já chegando a sua vez. Então, só dá aquela atenção aí que é tudo nosso. Só felicidade, mano. Tô feliz pra caramba, velho. Um dia o Papai do Céu vai me abençoar. Se Deus quiser, o meu canal vai crescer. Como eu digo sempre, a gente é pequenininho, mas uma hora. Em algum momento vai chegar a nossa hora, rapaziada. Que a gente vai ficar grandão também. E vai poder conquistar todos os nossos sonhos, um por um, velho. Tá ligado? Essa hora ainda não chegou, mas ó, acredita, vai chegar, beleza? Só vamos. Só vem. Porra, a BMzona, pretona, velho. Caralho, gostei, viu? É louco, o cara parar assim na frente do sinal, pai. Já é chave de enquadro, viu? Chave de enquadro aí. Estamos aqui com o mano Diogo 305, o mano Lucas, motovlog. Olha a promotora viaja no Ronetão, viu, pai? Você é doido, é? Cada monstro aqui em São Paulo, botando a roledeira pra estralar, sai da frente. Sai da frente que o pai tá abusado, hein?
Chave, ó. Chave de enquadro, os caras tão. Os caras tão chave de enquadro, passa, ó. Tá porra. Tá caralho, pai. Cê é doido, né? Chave de enquadro, parece até um assalto agora. Dois caras na tarde. Não. São viado, mano, desligaram a roleteira. Brota. Brota! Eu não sei nem onde é que a gente tá, mano. Aqui, não sei nem o nome dessa rua, dessa avenida, dessa BR, sei lá. Como é que é o bagulho? Chave do bagulho. Ó. Tá porra! Chave de enquadro. Assaltado aqui em São Paulo, agora tem que andar assim, mano. Tem que andar chave de quebrada. Se o cara andar pagando de playboy e tal, ah, sem ter tocado a monstra, dando bom dia pra todo mundo, paizão, já era. Tu uma rouba mesmo a roleteira do cara, tá ligado? Agora se andar na tocada monstra aí, dá nada. Mostrar o toque de Recife aqui em São Paulo, né? Salão! Os caras, tudo sem retrovisor também, ó. Porra. Sem retrovisor, tal. Chave de quebrada de enquadro, pai. Os caras tão bravos, viu? Cê é doido, né? Vamos catar. Eita! Vamos catar as Tiger, né, Paulo? Bota vlogzão aí daquele jeito que vocês gostam, viu? Dando aí as dicas como não ser assaltado aqui em São Paulo. A galera já passou a visão pra gente, disse, mano, ó, pra não ser assaltado aqui, tem que andar na tocada sempre. Sempre na tocada monstra. E sempre, tipo chave de quebrada, sem retrovisor e tal. Moletom, até a galera já cabreira, né? Até a galera que veio roubar já pensa, não, mano, esse cara é alguma coisa pra estar se confiando tanto assim. Então essa é a ideia, né? Naquele naipeiras.
Estamos lá na Galpão Motos agora. A gente vai buscar umas peças lá pra Tag de Lucas. E eu vou buscar umas peças pra MLzinha. Eu ia deixar ela originalzona, mano, mas meti o louco agora. Vou meter o Johnson nela. Vou fazer uma montadinha nela e que se foda a porra toda. Sai da frente, hein, Honda City. Só vamos, chegamos aqui na Galpão Motos. Daqui a pouco eu volto aí mostrando tudo pra vocês aí do que vai rolar aqui, beleza? Olha a Galpão, aqui é brava a loja, viu, pai? Cê é louco. Daqui a pouco a gente volta aí, família, é nóis.